Muito bem. O que eu gostaria de abordar hoje com vocês são algumas especificidades das contribuições de René Spitz, né, nessa direção da apresentação das teorias psicanalíticas do desenvolvimento. Considerando que René Spitz não vai propriamente apresentar uma nova teoria do desenvolvimento, nem mesmo redescrever a teoria do desenvolvimento da sexualidade, ou a teoria do desenvolvimento da psicanálise do ponto de vista das relações de objeto, mas ele vai dar contribuições extremamente importantes, empíricas e teóricas, para a compreensão dos primeiros anos do desenvolvimento, né? Então, é nesse sentido que eu coloco como o título da minha conferência agora, ou deste vídeo, é A Teoria do Desenvolvimento das relações de objeto e da organização do ego do ponto de vista de René Spitz. René Spitz, 1887-1974, né, ele morre em 74, é uma referência clássica para a compreensão do desenvolvimento no primeiro ano de vida. Ele foi o primeiro psicanalista a apresentar esse desenvolvimento com base numa série de observações empíricas. Dentre elas, alguns filmes importantes, impactantes sobre os efeitos patológicos graves do isolamento de bebê deixados em hospitais ou que precisavam ficar hospitalizados. Suas descobertas, empíricas e teóricas, correspondem ainda hoje a um quadro presente no campo da perinatalidade e das teorias do desenvolvimento emocional dos bebês, tendo contribuído para a transformação necessária e profilática do cuidado de bebês nos hospitais. Ainda que não tenha se dedicado a todas as fases numa apresentação descritiva e teórica do desenvolvimento emocional ou socioemocional, suas propostas, construídas totalmente dentro do quadro da metapsicologia freudiana, com foco na questão das relações de objetos investidos libidinalmente, elas serviram para consolidar a perspectiva esboçada por Freud como uma teoria plena do desenvolvimento. Todos os psicanalistas desenvolvimentistas se apoiaram e se apoiam nas suas pesquisas para fazer suas propostas. Vejamos um pouco da vida de René Spitz para entendermos esse contexto, né, uma das pessoas realmente mais significativas da história da psicanálise. René Arpald Spitz vem de uma família judia húngara, formou-se em medicina na Universidade de Budapeste em 1910 e foi aconselhado por Ferenczi. Aconselhado por Ferenczi, ele procura Freud em 1911 e acaba por tornar-se psicanalista, sendo o primeiro a formar-se com o uso do que ficou conhecido como sendo análise didática, conduzida pelo próprio Freud. Homem de princípios éticos e intelectuais muito bem fundados, serviu durante a Primeira Guerra nas Forças Armadas Austríacas e, com a ascensão do nazismo, deu suporte pessoal e financeiro a muitos perseguidos, colocando-se evidentemente em risco. Foi membro da Sociedade Psicanalítica de Viena em 1926, sociedade que mais tarde torna-se a Sociedade Germânica de Psicanálise em 1930, da qual também foi membro. De 1932 a 1938, deu aula de psicanálise e desenvolvimento da criança na Escola Normal Superior em Paris, além de proferir, nesse mesmo período, diversas conferências na Sociedade Psicanalítica de Paris. Em 1938, migrou para os Estados Unidos, tendo se estabelecido como psicanalista, primeiro para Nova York e depois fixando-se em Denver, no Colorado, onde desenvolveu suas pesquisas de medicina preventiva, inspirada pelos trabalhos de Anna Freud e Maria Montessori. Spitz. Então, isso é um problema importante de verificar esse contexto, da sua formação, onde ele está, da consistência das suas contribuições, né? Então, vamos agora ver o que Spitz encontrou em termos de problema empírico e a partir do qual ele faz suas pesquisas e grandes desenvolvimentos na teoria psicanalítica, né? Spitz deparou-se com um problema grave. As crianças separadas de seus pais, seja pela internação hospitalar, seja porque são colocadas no orfanato, por períodos prolongados, têm intensos sintomas de depressão e de deterioração dos interesses pelo mundo,
com diminuição do próprio tônus vital, não raro, levando ao óbito. Ele percebeu que a perda do objeto amado, especialmente os pais, que são os objetos amados de referência, corresponde a uma intensa privação emocional que gera um tipo específico de depressão, a qual denominou de depressão anaclítica. Se o objeto perdido é devolvido dentro de um período de 3 a 5 meses, a recuperação é rápida. Mas se a privação é mais prolongada, os sintomas são cada vez mais graves e até mesmo irreversíveis. A este tipo de privação comum, então, nos hospitais, ele chamou de hospitalismo. Além deste foco neste tipo de fenômeno patológico, Spitz fez a observação direta de crianças, uma observação que difere, pois, da que ocorre nos consultórios de psicoterapia, construindo ele mesmo um método de observação experimental organizado, objetivo e planificado. Ele chegou a gravar suas pesquisas e suas observações empíricas, o que ele apresentou no filme A Doença Psicogênica na Infância, em 1952, procurando mostrar os efeitos da privação emocional e da privação materna prolongados. Neste filme, temos cenas que sensibilizam a sociedade, mostrando o impacto da privação sobre o desenvolvimento da criança, a ponto de Spitz ter sido criticado por ter exposto algo tão indigesto à sociedade. Deste seu trabalho, resultou não só a compreensão deste tipo de sintoma, mas também uma série de mudanças sociais e institucionais visando atitudes profiláticas para evitar essas situações e suas patologias correspondentes. Do estudo das situações patológicas, com reconhecimento dos efeitos da privação materna em crianças no início do desenvolvimento, surge também a possibilidade e a necessidade de descrever como é o processo normal do desenvolvimento. O próprio Spitz esclarece seu objetivo no início do seu livro Primeiro Ano de Vida. Diz Spitz: estudaremos essas relações recíprocas, mãe-bebê, e tentaremos aprender o que acontece entre mãe e filho, baseando-nos em observações diretas e experimentos com crianças. Pretendemos apresentar nossos resultados e ideias sobre as relações objetais, início, desenvolvimento, estágios e algumas anomalias. Seu foco de atenção e objetivo é descrever como se desenvolve as relações da criança com o mundo, com o outro, o que ele denominou de relações de objeto. E junto com esse desenvolvimento, como ocorre a organização e ou integração do sujeito psicológico naquilo que ele mesmo denominou no quadro do pensamento psicanalítico, né, para a compreensão do desenvolvimento do ego. Né. Spitz especifica também o que ele entende por relações de objeto e apresenta sua proposta desenvolvimentista dentro desse contexto. Relações objetais são relações entre um sujeito e um objeto. Em nosso caso particular, o recém-nascido é o sujeito. Como já mencionei no início, o recém-nascido está em estado de não diferenciação. Até o momento, não pode ser demonstrada a existência de psique ou de funcionamento psíquico em recém-nascidos. Aqui é um ponto importante. Por um lado, toda a referência à questão das relações de objeto, tal como eu já apontei importantes em Freud e em Anna Freud, né? Os objetos, Freud podendo ser de 4 tipos, alterótico, narcísico, homossexual, heterossexual, e as relações de objeto podendo ser do tipo oral, anal, fálica e genital adulta. Essas relações de objeto, que nós podemos aqui retomar como a relação com o outro, a relação com o mundo, né? Onde há um sujeito que se relaciona com um objeto, né, onde há uma criança, um bebê que se relaciona com este mundo a partir destes investimentos, né, Spitz retoma isso dentro de um espírito bem fenomenológico e colocando como é que se dão essas relações. Vou reler
essa maneira como ele retoma a sua descrição das relações de objeto para bem figurar, para bem caracterizar qual é a sua proposta. Então, relações de objeto são relações entre um sujeito e um objeto. Em nosso caso, e aí ele começa a discutir o que é sujeito e o que é objeto, né? E começa a verificar a dúvida sobre como que é, se já temos um sujeito no início ou não, né? Em nosso caso particular, o recém-nascido é o sujeito. Como já mencionei, no início o recém-nascido está em estado de não diferenciação. Até o momento não pode ser demonstrada a existência de psique ou de funcionamento psíquico em recém-nascidos. É toda uma discussão de quando o bebê nasce, ele é maduro ou não para estabelecer, para reconhecer objetos externos e para ser um sujeito integrado, psicologicamente diferenciado do mundo. Olha como Spitz se aproxima e vê a imaturidade do bebê nesse momento, né? De acordo, então, com essa definição das relações de objeto, não há objeto nem relações de objeto no universo do recém-nascido. Ambos desenvolver-se-ão progressivamente, passo a passo, no decorrer do primeiro ano, na última parte do qual o próprio objeto libidinal será estabelecido. Então, retome como, percebam como que nesse início há uma imaturidade completa, uma não constituição desse indivíduo enquanto um sujeito diferenciado do mundo, nem como a percepção de objetos claramente como distintos deste bebê, né, e que é isso tudo que vai se constituir nesse primeiro ano. E Spitz, então, se dedica a verificar quais são os passos, as conquistas, né, e como é que esse processo vai acontecendo. Spitz diz, então, distinguir três estágios nesse desenvolvimento, que denominei o estágio pré-objetal, ou sem objeto, o estágio do precursor do objeto e o estágio do próprio objeto libidinal. Quando o objeto aparece como externo, o sujeito também aparece constituído. Né? Então, essas duas coisas que nós estamos vendo, que Spitz está descrevendo. Né? Foi nessa direção de pesquisa que ele descreveu o processo de desenvolvimento, especialmente nos dois primeiros anos de vida, mostrando que cada período ou fase do desenvolvimento tem uma estrutura específica, resultante dos estados precedentes que as precedem. Né? O que Spitz tentou descrever é justamente como se dão as relações da criança com a mãe ou mãe ambiente no seu início. Mais ainda, quais são as suas conquistas fundamentais, pensadas em termos dos modos como ela se relaciona com o mundo. Se relaciona aqui é sinônimo de investe libidinalmente, dado que são os impulsos sexuais, pulsionais, os que estão na base da compreensão do que é fundamento da vida emocional e da procura de objetos. Trata-se de compreender e descrever como a criança se relaciona, como se integra ou se organiza psiquicamente, ou seja, compreender a maneira como ela apreende a si mesma e ao outro. Né? É nesse sentido que Spitz pode ser considerado como um psicanalista que se dedicou a descrever e teorizar o desenvolvimento das relações de objeto, foco central e organizador do modo de pensar de Freud sobre o que é a vida emocional, relacional do ser humano. Né? É nesse sentido, então, se dedicando a isso, que ele vai focar a sua atenção, né, nos estágios do desenvolvimento e nos organizadores, né, da psique. É nessa direção que ele descreverá, por um lado, os estágios do desenvolvimento, dos modos de estabelecer relações de objeto, e, por outro, os organizadores da psique, ou do sujeito, ou da vida da vida psíquica. Né? Trata-se agora, né, de destacar as dinâmicas básicas, agora que eu vou apresentar com vocês, né, esse comentário final já da compreensão geral de Spitz, né, destacar as dinâmicas básicas que caracterizam cada um desses estágios e cada um desses organizadores, fenômenos que se interrelacionam e se sobrepõem em termos de determinação recíproca, com o intuito de apontar os fenômenos e não tanto de descrevê-los no detalhe, tal como encontramos na obra de Spitz, a qual deve-se acessar para uma descrição mais ampla e detalhada. Eu quero dar o esquema geral de entendimento, os detalhes fenomenológicos, descritivos, empíricos, as várias dinâmicas, isso eu não vou abordar aqui, nem teria tempo para isso, mas estão feitos por Spitz. Né? Então, nesse sentido, eu quero retomar aqui um pouco agora o que Spitz fez dentro da minha matriz
de análise histórico-crítica das teorias do desenvolvimento. Matriz onde eu falo qual é o problema inicial, de como do problema inicial vamos para o problema universal, de quais são os fundamentos operativos, de qual é a sua ontologia, de quais são as fases e uma visão heurística dessa perspectiva de trabalho. Como problema básico, então, dentro dessa perspectiva, nós temos o hospitalismo, né, a depressão de bebês, a depressão anaclítica, a depressão que advém dessa perda desse objeto primordial que é a mãe. Né? A separação mãe-bebê nas fases iniciais do desenvolvimento. Né? Diz respeito a isso, não em função da perda do prazer, diz respeito a isso, a perda de sustentação. Né? É isso que ele se refere à depressão anaclítica, como referente a uma relação de dependência emocional não sexual. Né? Veja a importância disso e a relação com a questão do ambiente, da sustentação ambiental. É dessa preocupação, dessa perspectiva, que nasce todas as suas formulações sobre o desenvolvimento das relações do objeto e o desenvolvimento do ego enquanto uma integração do indivíduo. Né? Aí se surge também as suas preocupações com os padrões dos processos de desenvolvimento em relação das relações do objeto e das organizações do eu ou do ego. Né? Como fundamentos operativos, os mesmos estabelecidos na teoria do desenvolvimento da sexualidade, como fundamento da organização psíquica, inconsciente, recalque, sexualidade infantil, Édipo, transferência, resistência, acrescido do reconhecimento da situação de imaturidade e indiferenciação do recém-nascido, a importância real do ambiente ou da mãe, bem como a associação destes fenômenos de natureza psíquica com o amadurecimento do corpo. Né? Então, todas umas referências a biologia, o estado da neurologia da sua época também. Em termos de ontologia, né, o homem é tomado da mesma maneira dentro de uma metapsicologia freudiana, dentro do modelo ontológico freudiano, o homem é tomado como se fosse um aparelho psíquico movido por forças e energias, ele continua utilizando este modo de compreensão, né, pensando aí a sua metapsicologia nos seus três pontos de vista, dinâmico, econômico e tópico, né, e acrescente-se a isso que toda essa função, tudo isso que o bebê faz ou a criança faz, tem uma função adaptativa. Isso aqui já será um ponto de conexão com Bowlby e com outros pensadores. Né? Mas há uma importância significativa aqui da preocupação com os elementos empíricos. Né? Ele não é levado a grandes abstrações metapsicológicas, mas preenche os dados metapsicológicos com os fenômenos observáveis, fenômenos empíricos observáveis. Né? Aí, em termos das fases, então, nós vamos fazer dois desenvolvimentos, um em termos do desenvolvimento das fases de relações de objeto e um em termos do desenvolvimento em termos de organizadores do psiquismo ou da vida psíquica ou da psique. Em termos dos estágios, esses que já falamos, o estágio pré-objetal, onde ainda não existe um objeto diferenciado do sujeito, depois do estágio em que seu objeto começa a aparecer, estágio do precursor do objeto, até o ponto em que se chega no estágio da reconhecimento de um objeto externo que é investido libidinalmente, amorosamente, afetivamente pelo sujeito. Né? E enquanto organizadores da psique, são marcos de desenvolvimento muito importantes, né? Ele apresenta que ao terceiro mês de idade a criança começa a sorrir, né, intencionalmente, né, dirigido a fulano ou a ciclano, por assim dizer, a mãe, evidentemente. Né. No oitavo mês, a criança começa a ter uma certa percepção de quem é o outro, e aí ela estranha quando vai no colo de alguém que ela não conhece ou que não lhe fornece a sustentação que ela está acostumada a ter, né, até o momento em que a criança começa a fazer sim e não, a enunciar o sim e o não, como um elemento de diferenciação do que lhe serve e do que não lhe serve. Né? Veja que esses são marcos fenomenológicos do desenvolvimento, né? E que Spitz apresenta isso, e será usado, é usado até hoje, como referência dos processos de desenvolvimento. Né? E poderíamos fazer uma crítica com relação ainda de uma metapsicologia freudiana, mas isso não é o caso. O importante são as grandes descobertas empíricas que Spitz fez, né, e que, sendo descobertas empíricas, são usadas até hoje na ampliação das teorias do desenvolvimento. Né, eu deixo com vocês, nesse final de apresentação, um pouco de algumas referências bibliográficas de Spitz
e de comentadores de Spitz, né? E poderemos passar agora ao próximo ponto da compreensão do desenvolvimento, que é a proposta de Erik Erikson, né, que vai acrescentar alguns outros pontos a essa perspectiva psicanalítica. Mas com Freud, Anna Freud e Spitz, nós temos a consolidação de uma teoria do desenvolvimento da sexualidade como uma teoria plena do desenvolvimento, né, e que não é uma especulação, né, ele é uma construção clínica subjetiva que se apoia e que encontra na realidade uma série de informações objetivas, como mostrou Anna Freud, como mostrou Spitz, né, e que nesse sentido, então, vem consolidar essa teoria como uma teoria que tem apoio na realidade fenomênica e pode ser utilizada para a compreensão não só do desenvolvimento normal, comparação sobre esse desenvolvimento, como também para a compreensão da origem das patologias, em geral, das patologias mais graves do desenvolvimento, né? Então, e é isso que faremos no nosso próximo vídeo. Né?